Estavas a tentar convencer a tua banda a participar aqui na entrevista. É verdade, é a mesma coisa com os concertos. tentar participar nos concertos, mas eles não se mostram muito inclinados. Estão ali. Não se escaparam. Estás entusiasmado aqui com esta atuação aqui no Superbox Super Rock? Sim, fizemos o som, está alto, está pujante, como gostamos, e portanto, e escolhemos um set que julgamos apropriado para as circunstâncias, portanto estamos entusiasmados. Mencionaste o volume dos concertos num festival, quais são as coisas que importam no festival? Os encontros são importantes, estão aqui atrás muitos companheiros de estrada, descobrir coisas novas, ver coisas que conhecemos nestas circunstâncias também, e depois esse lado, que é a parte que nos diz respeito, é tocar de acordo com o espírito do dia, que acho que é de festa. A tendência é o decibel subir. É engraçado que mencionaste os encontros, o teu disco chama-se Common Ground, é isso que se refere? Oh, isso é uma pergunta muito difícil. Tive que escrever um disco para saber o que é que isso quer dizer. A minha interpretação do que isso representa não é necessariamente a melhor. Gosto ou prefiro que as canções tenham lacunas, onde o ouvinte possa projetar a sua própria história, a sua própria identidade e construir o seu próprio common ground, neste caso. É uma audição com participação, digamos assim, por parte do ouvinte, é isso? Isso é ideal, sim. É audição ativa, digo. Ideal, isso é ideal, sim. O single chama-se Distant Gardens. O que é que podemos encontrar nestes jardins distantes? Um desejo grande, um ardor por coisas distantes. Acho que isso é o que faz as canções. As canções falam disso. Acho que todas elas, de certa medida, falam da distância. E é isso que nos comove nas canções. Não tem nenhum sentido botânico sequer? É essencialmente botânico. Eu diria que resume a canção e o disco. A imprensa fala sempre da tua carreira internacional. Como é que tem corrido agora nos últimos tempos? A gravação do disco é um empreendimento que envolve viagens. Gravei-o fora de Portugal. Implicou viagem das pessoas que vieram gravar o disco. Portanto, acho que é um encontro internacional, o próprio disco. Depois, a hospitalidade do mundo para com o disco ditará qual o caminho deverá trilhar. Obrigado.